Você vai reaparecer um poderoso gancho. Isso é fumaça? Pra trás, garoto. Ah, o que é isso? Ah não, esse ainda cai toda hora, velho. Precisamos achar outro caminho. A bruxa. Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Merda. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você? É tudo. Me siga. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino. Além do seu. A gente vai para outro reino? Você vem junto? Só por um tempo. Vamos usar isso. Greyfar. Não dá. O Sindri disse que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. E irritantes. Com base nos dois que conhecemos. Também. É só girar isso. O templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam. Estou em Midgard. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Estou em Midgard. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Meu Deus, eu tô tirando. Sabe, a gente conversou com a serpente do mundo. É sério? É só exagero. Eu sou bom com línguas, até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah, deve ser solitário. Cuidado ao andar.
É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Está olhando? Ali. Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora que pode despertar a magia dos elfos. Espera, não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes. Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não fala muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Essas runas são de Muspelheim, o Reino do Fogo. Não é lugar para crianças, nem mesmo as corajosas. A língua de Niflheim, um lugar sórdido de gelo, névoa e malícia dos anões. De Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr o usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Virem à direita, no fim das escadas. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Liosta. Deu certo. O que a gente está fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Para começar, levante aquele eixo. Isso. Agora bote de volta no lugar. Agora realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relívagos. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Gostando da DLC? Alguma coisa ou alguém... Você lembra que nessa DLC tem pausa, né? Só posso afirmar isso. Tem. Será que é esse? Ficou perfeito. Pode subir. Já estamos prontos. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. Thank you.
Leviosa, a sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Gente, faltando pelo espaço. Uhum. Seu arco, por favor. Peraí. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça. Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. Ah, tô trancado, mano. É aqui? Que escuro. Esse templo está adormecido, submerso há quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Aproximem-se da... Como funciona? Você precisa disso. Uma Bifrost. Para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala, e apenas dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa é a Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. A árvore nutre nosso solo. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom, funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem, a ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. Espera! Isso está movendo a ponte grande lá fora? Sim. A roda gira a ponte, e a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera! Essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Que mexida, velho. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar e o reino entre os reinos vai se abrir. Shh.
chama, está caramba. Vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra aí, e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso, a viagem entre reinos postou... só é possível a partir desta sala. Não, acho que sim, A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue dispersar aquele sopro negro? Com a luz de Alfheim capturada, sim. Bem-vindos a Alfheim, rapazes. Acham que podem ver? A luz. Mal consigo ver. Não está certo. Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não, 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 não. Droga! Agora não! O que não. foi? Não! Para restaurar a magia da Bifrost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso, hein? Ela não morreu, né? Acho que não. Vamos. Olha esse lugar. Fique por perto e não toque em nada. Tá. O que é aquilo? Acho que você matou. Nossa, o que foi aquilo? Não é da nossa conta, garoto. Concentre-se. Garoto. O que diz aí? É sobre uma guerra eterna pela luz. Não entendo. Se os dois lados precisam, não é só dividir? Ganância. Isso costuma causar muitas guerras. Não os balas que se afogavam de dinheiro. Eles ficam matando os elfos luminosos. É guerra. O fim de uma. Os de Tônica perderam. A gente. Não fizemos nada. Mais deles virão. De onde essas coisas vieram? Disse alguma coisa? Não. Ah, tá. Então, espera, aquele é o Sindri?
Uma distração vai cair bem. Bom, quando precisar de alguma coisa, estarei aqui. Olha, tem um barco emaranhado logo ali. O que disse? Não disse nada. Mesmo? Tá bom. Sua mãe falou sobre esse reino? Não muito. Só disse que como os elfos viviam lutando pela luz, eles ficaram isolados. Nada. Estranho. Podia jurar que você falou. Ah! Ah! O que foi, garoto? Ah! Ah! Vozes. Não tá ouvindo? Não ouço nada. Ah. Tá parando agora. Eu ouvi gritos. Como é que chama? O mestre, não sei o que lá. Ele, muitas vozes com raiva. Ele falou com esse... Você não ouviu mesmo? Lembrar dela, daí ele, não. Tipo assim, de quem for parecia a França, assim. Agora tá vindo. Maligno. Devemos falar com eles? Não. Talvez precisem de ajuda. Eles não nos entendem. Então não são do nosso interesse. Mas não são do nosso interesse. Olha só aquilo. Deve ser o templo que ela falou. Olha, também tem vasos de areia em Alfheim. O que diz aí?
Sem mim ou em mim, a morte é garantida. Dentro de você, sou a mais pura vida. Mas não tem nenhuma runa por aqui. Ah, vamos encontrar. De volta ao barco. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas a Porta Azul deve ser a entrada. Vamos! Cuidado, garoto. O que estão fazendo? A ponte sumiu. Cobriram o cristal com aquela coisa. Por quê? Para impedir reforços. Elfo escuro! Talvez possamos consertar a ponte lá de baixo. Ué. Bugou? Inimigos à frente! Da gente. Não pertencemos a este lugar. Altura. Espera, elas combinadas desse jeito parecem uma runa. Mas não faz sentido. Vamos voltar para o vaso de areia.
que os elfos não conseguem se resolver? Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Chega. Deixa as histórias pro barco. Tenha foco. Pai, os pilares e o anel formam uma runa élfica. Ele tava bugado. Garoto! Eram as vozes de novo, mas eram outras, com menos raiva. Estavam pedindo ajuda. Estamos aqui pela luz. Não me importa quem são ou o que querem. Você nunca se importa com nada. Você tem algo a dizer? Não. Lugar. O que é isso? Nossa, olha o que a gente achou. Pai? Sim. As vozes que eu ouvi... Foi meio difícil de entender, mas bem lá no fundo eu acho que eu ouvi a mamãe. Isso é impossível. Mas eu sei o que eu vi. Atreus, chega. Ele parece diferente. Olha só os chifres. Atrás de mim, garoto. Isso não deve ser coisa boa. Cuidado, pai! Inimigo atacando! Fique longe daquelas jaulas. Por que será que estão trancados? O quê? Espero que tenha valido a pena.
Poxa, filho. Será que aquele corredor lateral leva ao templo? Vamos descobrir. Bastante.
Atreus, comigo. Tô indo. Porra, onde será que tá esse outro? Não é possível, velho. Achei. Ah, achei. 302 QI, né? Todas as caixas. Você estava errado agora há pouco. Ah. Conheço a voz da mamãe melhor que qualquer um. Era ela. Ela se foi, garoto. Não fale mais disso. Tá bem. Ali no espindura. É? Espindura aí. Tô pulando.
Larga ele! Busquei baganina! Espere, garoto! Lute! Rápido, pai! Fique longe de mim! Primeiro, Kuklan! Puxa, garoto! Eu podia ter matado o menino fácil, né? Obrigado. Não dá pra passar. Pena que a corda da bruxa não funciona mais. Ué. Será que a bruxa tá bem? Não queria que ela morresse ajudando a gente. Ela sabia o que estava fazendo. Tá bom. Eca, tem mais. Se cortarmos o suficiente, a ponte deve reaparecer. Tá bom. Espere resistência. Certo. Prepare-se! Toma cuidado!
Eu queria ser forte pra fazer isso. Como me sair? Você ainda tem muito que aprender. Bom, ali está. Cuide da retaguarda. Olha o tamanho dessa vida, você lembra quando você começou o jogo? Olha o tamanho que tá. Acho que a luz também faz outras coisas. Talvez isso leve a gente pro alto. Olha, a porta azul. Conseguimos. Sabe, eu nunca vou me acostumar a andar em luz sólida. A porta não tem como abrir. O quê? Temos um problema.
essas portas não abrem. Olá? Não faz sentido. Pra que serve a porta, então? Olá? Venha. Vamos encontrar outro jeito. Mais sinos daqueles. Deve ter um baú Nornir por aqui. O anão de novo. Sindri? Oi, Sindri. Por aqui. Ei, Sindri. Pode dar uma olhada nisso? Sinceramente, tô meio sem ter o que fazer. Nossa! Você matou um ancestral? Sim. Foi difícil? Sim. Você só vai me falar isso? Sim. Então o que os traz aqui, amigos? Como posso servi-lo? Onde paramos? É melhor não deixar encostar nisso de novo. Mas se acontecer, diz para ele fortalecer mais o aço. Tá deformando os detalhes. Outra coisa? Vejamos. Veja aqui, tem outro. Essa é uma feiticeira. Ela se chama Groa. Parece que tinha visões. Odin matou ela por causa do livro? Opa. É porque você não tem do nível 3, pô. Não vai ganhar muito dinheiro esse baú. Você não upa o talento de trem? Ei, como o Sindri chegou na nossa frente? Ele e o outro azul parecem viajar rápido. Entramos. Kanatuya! Mas é claro. Fácil do que pensei. Essas portas estão ligadas aqui.
Quase. Não pode, pô. Pai, acho que é melhor você vir. Dá pra se acostumar com isso? Uau! Isso é impressionante! Yeah.
Oxi.
Ali, a luz. Eles cobriram com aquela coisa. Por que fariam isso? Olha, outro elfo luminoso. O que ele está fazendo? Ah, não! Por que estão matando ele? Ele não fez nada. Não faça suposições. Está vendo apenas o fim da guerra, garoto. Não sabe o que levou a isso. Mas ele nem se defendeu. Foi a escolha dele. Nós fazemos a nossa. É o escuro! Cuidado! Isso. A sua direita, Dani! What the fuck you do? Chegou nos canos. Está próxima. Procure um jeito de entrar. Putz, grila. Passou o puzzle? Hã?
Você gosta? Deu certo! Olha, mais pontes de luz. Me siga. Senhor, acho que você tem que acender só os que acendem. Em nós. Ordem. Todos pro brejo. Acabamos por aqui. Na merda de novo. Você está restaurando os caminhos. O que é isso? Eu tá. O que era? Porque na mensagem tava escrito assim, ó, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aí o que eu pensei? Acho que você deve ser restaurado com a cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aí eu fiz. Me deu. Me deu. Foi. E aí sim, que três que aí, hein? Chama. Você ouviu isso? Fique atento e não se afaste. Ei, quando a gente achar a luz, como a Bifrost vai absorvê-la? A bruxa disse que é só entrar nela. Ela disse? Quando ela foi arrancada desse reino. Ah, como eu não ouvi isso? Estava mais preocupado com a segurança dela que com o nosso objetivo. Dieto! Não. Tu fez do jeito que eu te falei. Não se afaste de mim, garoto. Nem precisa me falar isso. Eca, é tão grudento. Agora esse é o último das reais. Kinanuna! Mais um! Pra trás. Sim.
Esteja pronto quando cair. Temos que ser rápidos. Tá. Fique atrás e proteja os lados. Sim, senhor. Continue atirando, garoto! Eu abro o caminho! Tá bom! A vantagem numérica se perde no caminho estreito. Concentre-se! Ai, se eu lembro. Garoto. Tem que deixar pra trás. Você se feriu? Eu tô bem. Uau, que lindo. A luz tá fazendo o templo inteiro ressurgir. Ela é a fonte de tudo. Esse aqui? Espera. Tá cantando. Tô ouvindo a voz dela. Eu disse que ouvi. Acha que ela tá aí? Essa doeu. A mão parecia pegar fogo. Fique aqui. Mas eu quero... Fique aqui. Só use em último caso. Vai me dar seu machado? Você pode segurar o machado. Não é um presente. Mesmo assim...
que é isso? Fei? Você tem que voltar. Me deixou sozinho aqui. Atreus. Sozinho com ele. Como assim? Ele sempre se vai. Ele nunca tá aqui. Ele não me quer. E nunca vai me querer. Ele é shift espaço, tá falando. Ah, shift espaço? Uai, pra espaço? Eu não o conheço e ele não me conhece. Nem parece que ele. Eu sou forte. Sou esperto. Não sou o que ele pensa. Eu sei das coisas. Ele não fala comigo, não me ensina nada. Devia ter sido ele. Tá ouvindo? Ele, não você. Só que... Nossa. Não é bem assim. Eu amo meu pai. Só queria que ele melhorasse. Eu sei que ele consegue. Se ele tentar, eu tento. Mas se ele não tentar... Volta, por favor. Eu sei que você tá por aí em algum lugar. Por que você fez isso? Eu te salvei. Você estava preso ali. Eu esperei, esperei e você não saía. Então eu puxei você. Garoto, foi só por um. Momento. Não! Você ficou lá por muito, muito tempo. Não sabia o que fazer. Você me deixou de novo. Você nem liga. Eu... É impossível. Vamos logo antes que eles voltem. Conseguiu o que você queria? Ah, mentira que esse mini mata isso tudo. Sim. Olha, a saída é ali. Mas não tem luz pra fazer a ponte. A gente tá preso. E a corda de arco da bruxa é inútil. Garoto, o arco. Segure. Não, a gente foi muito massa aquele puzzle. Ah, né? Não, muito. Cara, você tem uns negócios lá pra atender. E aí, a de quem não vai o do Espírito Santo, aí você só vê. Só o formato de cruz, as coisas ainda na ordem. Qual o sinal? Solte a flecha na pedra. Deu certo. Agora podemos voltar. Vamos. A escada tá bloqueada. Tem um cristal de luz lá na frente, no chão. Pode ajudar a gente a sair desse lugar, idiota.
tem um cara ali na porta, assim, não tem nada. Nem dica, não tem. Fazer a missão? Vai nele. Quê? Você tá fazendo a missão? Acabou a missão? Cadê? Ah, então, parece que é o horário que acabou. Esse cara aí já foi nele? Ele tá apontando pra lá, já foi pra onde ele tá apontando? Já. Tá acontecendo nada. Aí abre o negócio de missão. Quê? Abre o negócio de missão e vê. O que é sinal preto ali? É o mapa. Aqui? Não, ali na tela. Não, é claro, de outra missão. Certeza? Certeza? Acender o cristal se você achar um ângulo. Ah, vamos voltar pra cima.
Garoto. A porta azul que não é porta. Tem um vaso de areia. Mas como é que eu vou alcançar? O que isso significa? Semente. Lembre do formato. É, eu sei. Pegou a Lara. Você vai levar isso pra todo lugar? Pode ser.
Estamos aqui faz um tempo. Quando quiser sua opinião, garoto, eu vou pedir. Agora você pode alcançar o vaso. Vá em frente. O maior homem ou árvore sem mim nunca nasce. É semente. Ele nasce de luz. Então, uma porta mesmo. Ótimo. Aquele chifrudo voltou. O que ele quer agora? Eu odeio esse cara. Ele vai voltar. Ah, não. O barco não tá aqui. Ainda tá do outro lado do lago. Então vamos fazer o caminho de volta. O elevador. A gente tem mesmo que descer aqui de novo? Você viu algum outro caminho? Não. Então? Hã? Oi? O que você falou? Por que? O que que é não? O que que é não?
pra eu conseguir ver onde tô atirando. Use os ouvidos. Se adapte. Tô tentando. Como a gente vai atravessar sem um cristal? Vamos achar um cristal. Você consegue mesmo carregar isso? Não quero que você fique para trás quando atacarem. Fique atento e quieto. Eu sei como funciona. Até que enfim, ah, mano, o mesmo vaso de areia que levou a gente pra baixo antes. Quero sair logo daqui. O que ele falou? Entendi. Thank you.
No! Pode ser. O que diz? Que cometemos um grande erro. Ajudamos o lado errado? Eu... Vou adivinhar. Você vai me dizer que avisou pra gente não se envolver. Agora chega. A gente pode ir. Você lembra a resposta? Lembro, sim. Garoto, leia isso. Garoto, o que diz aí? Você só fala comigo quando precisa de alguma coisa. Você tem algo a me dizer? Eu disse que você só fala comigo quando quer que eu traduza alguma coisa. Se a mamãe estivesse aqui... Se a sua mãe estivesse viva, nós nem estaríamos aqui. Atreus. Esquece. Está bem.
tava na luz? E aí, Samuel, cadê o furtivo? Você sabe. Não, ela não estava. Você nem ia ligar se ela estivesse. Veja como fala! Até o fim da jornada, alguém tem que manter o foco! Não confunda meu silêncio com indiferença. Tenha o seu luto. Me deixe com o meu. Desculpa. Eu não sabia. Não. Como saberia? Você não me conhece bem. Eu sei que não é fácil. Na luz, só se passou um instante para mim. Se isso conforta você. É bom saber isso, sério. Então, vamos voltar a Midgard, enfrentar o Sopro Negro, ou acha que tem mais alguma coisa nesse reino? Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Você tem o olhar de uma criança. Na guerra, um soldado só vê beleza no sangue do inimigo. Todo o resto se perde. E às vezes nunca volta. Você entende de guerra, não é? Guerras existem por dois motivos: sobrevivência ou vantagem. Batalhas podem ser vencidas pelo melhor soldado. Guerras só são vencidas por quem se dispuser a sacrificar tudo pela vitória. Ah, mano, não é pra fazer isso não nesse jogo. É um jogo de luta, não. Voltaram. Vejo que andaram ocupados. Que observador. Oi. Eu sou mesmo bem meticuloso. É, você foi bom. Mas é cura, né? Sim. Não sei usar errado. Esse tamanho de vida usando errado. Vocês parecem estar se preparando para uma bela... Tem um templo abandonado em Midgard, que um anão transformou num depósito pessoal. Abarrotou com todo tipo de tesouro que encontrou nas suas viagens pelos reinos. Pelos reinos? Que reino ele visitou? O que ele encontrou? Fafnir era um colecionador agressivo de artefatos mágicos. Quanto mais coisas ele tinha, mais desejava. Para ele, nenhum reino ou relíquia era perigoso demais. Certa vez, ele se aventurou em Niflheim, atrás de uma pedra de Amolar. Aposto que era uma ótima pedra. Essa história tem objetivo? Tem sim! Ei, por acaso, eu tenho uma pedra de entrada pro depósito do Fafnir. Deve ter algo útil por lá. Legal. Obrigado, Sindri. Não há de quê. Ah, e se acharem a pedra de Amolar... Bom, seria muita gentileza se a trouxessem pra mim. Dela, caso vá ao depósito. Na última vez que fui lá, tinha sido dominado por todo tipo de nojeira. Seu amigo não vai ficar chateado se a gente roubar tudo? Ah, não, não, imagina, ele morreu. Ah, sinto muito. Pai, tenho que confessar uma coisa. Essas vozes na minha cabeça... Bom... Não foi a primeira vez. Quando a gente conheceu o Brock, o animal me falou de uma coisa escondida nas árvores. Por isso ela não queria atravessar. Ela falou com você? Bom, eu só senti o que ela sentia. Porque ela estava com medo. Se acontecer de novo, me fale. Entendeu? Conseguimos a luz. Vamos para Midgard. Você pode usar fumaça para bater também, você sabe, né? Usar confusão para os caras te ajudar.
espaço, um em cima do outro. É como se a sala deixasse a gente viajar sem se mexer. Comandante, é os ladrões vão embora. Tem aquela arma também que explode os tubos. Depois de fazer. Ah, mano. Tenta. Ah, não, velho. Credo. Tá faltando pra ler essa merda, mano. Você não precisa de matar, não. Tem como. E sem matar, não, filho. Se você não for me matar, você morre. Só passar furtivo. No mato você começa a correr no meio aí, aí não tem jeito, não, né? Aí, correu. Na cor. Vai, o furtivo dela é correr. Duas vezes mesmo, ia. Vocês aí não foram duas que eu vi, né? Voltamos de outro reino e vimos o seu irmão. Bom, não nessa hora. Você deixou aquele Ela tá em pé. Depois alguém vê, achou ruim. Sai correndo. Sabe que ele perdeu o talento, né? Ele ficou ruim da noite pro dia e tentou me arruinar junto. Ele ferrou nosso machado? Pelo contrário. Até um porco cego pode achar uma trufa às vezes. Mas quer saber o que importa? Consistência. E eu tenho isso da cabeça aos pés. O que você fez? Tá melhor. De que
que reino vocês vieram? Vou adivinhar. Alfheim? Como adivinhou? Conheço bem esse cheiro. Eu costumava ficar bastante por lá, mas... Morre, me proibiram comandante. De voltar por causa do... incidente. O que aconteceu? Bom, acho que seu pai não vai gostar que você ouça a história. Tem muito palavrão, roubo e sacanagem. Moleque, era pra matar o comandante, você tá Não vem me julgar. Vocês que chegaram aqui fedendo a elfo, mexe com a minha cabeça. Vão embora, minhas coisas não vão se martelar sozinhas. Olha só a vida, você julgando com essa vida. Não sabe fazer nem o básico. Brock, o que mais você quer? Por que seu irmão tem metade da sua marca? Porque eu não trabalho mais com aquela anta dos infernos. Eu não ia deixar ele usar a marca sem mim e vice-versa. A única solução foi dividir a marca no meio, metade para cada um. Acho que foi a última coisa que a gente concordou. Que é? Quer um abraço? Se manda! Desculpa. Você se lembra de como voltar até o Sopro Negro? Lógico. É só atravessar a ponte para a Torre Vanaheim. A gente vai até o Sopro Negro ou vamos explorar? Você que sabe. Uma trompa. A ponta é aqui. A gente pode soprar? Sem saber o que isso pode causar. Bom, apertamos todos os botões e puxamos todas as alavancas que encontramos. Coisas com efeitos previsíveis. Não, isso é diferente. Precisamos melhorar seus instintos. Sabia! Vamos soprar a trompa. Não. É pra testar sua determinação. Sou determinado. Pra caramba. Não vou soprar antes de você. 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 Olha, passamos por aquela estátua do Thor antes, após sair da caverna da bruxa. Em que direção fica isso? É, ao meio da manhã. O sol tá ali, então... Ali é o sul. Isso. Inimigos adiante. Belo golpe! Vejo progresso. A gente tem que achar as outras partes do disco linguístico. Eu disse, temos que voltar com uma cifra. Ah, olha! Os mastros de maldição ainda têm a energia da bruxa. Vamos ganhar tempo. Nunca mais! Toma cuidado!
pode ajudar. Que não acaba, amor? Não, vai. Tamanho. Nossa, você demora 3 dias pra sair do lugar? Pô, é daqui 2 horas você vai estar aí ainda. Entendi nada, eu tô... já fiz muita lição desde ontem. Aqui, garoto. Espera, deixa eu ler isso. Agora sim, eu roubo essa porra, trem mostra na... e trem lá na puta que pariu, agora vamos tudo, agora já é, o que eu fiz é pro mal. Olha lá. Pai, será que eu posso carregar ela agora? Não. Mas eu... Eu disse não. Tá bom. Quem você acha que esculpiu o rosto na montanha? Você saberia melhor do que eu. Obrigado. Agora preste atenção. Qualquer descuido vai nos atrasar. Certo. No baú, tá escrito. Já peguei o baú já. Tá um tanto no mapa aí, tá cego? O que a gente faz agora? Vamos ver se é o mesmo. Vou pegar a sala, velho. Olha lá a volta ali. Olha pra cima.
Vamos dar a volta. Deu certo. Ela tinha razão. Venha, vamos terminar isso. Que isso? O caminho tá bloqueado. Vamos escalar. Sabe, a mamãe disse que os gigantes costumavam visitar as montanhas de Midgard antes de sumirem. Sumiram? É, acho que eles só resolveram ir embora. Ninguém sabe o motivo. Talvez eles tenham voltado pra casa. Pra Jotunheim? Talvez. Será que o rosto na montanha foi uma homenagem a algum gigante? A boca, conseguimos! Mais sopro negro. Certo, não. É. Agora eu tenho que voltar lá e pro pai dar de novo. Isso não é igual de mim, vem. Voltar lá onde? Tá lá no que lugar que eu vou. Aperta o negócio, putão. De... Tem, não. Aí, ó, tem os baús, tem dois baús aí, três baús. Eu não tenho que pegar baú, não. Baú que é pra roubar, eu já roubei. Isso aqui é baú normal, de ganhar dinheiro. Em Fritz, até o baú do Napoleão. Acho que nunca ouvi histórias de um gigante com cabeça de cervo. Não, esse aí não é, não tá na área verde. Não dá pra passar. Esse aí não é mesmo. Tem um vaso de areia. O que diz? Cervo amedrontado, árvore enraizada. Ou fera presa, eles não conhecem a beleza. Ei, de novo, perguntou. Nada. O chão, garoto. Não significa nada. Tá faltando alguma coisa. Talvez tenha outro cristal de luz por aqui. Numa caverna? Estranho.
Acho que não vai dar certo. É, ela vai quebrar. Que bug é esse, mano? Não, não, não. Não, não, não. Mas não sobe. Vira pro lado. Tem como não, o trem é pra subir, tem a ponte ali. Não existe isso não, velho. Segura. Espaço. Vai. Nossa, mano, olha aí como é que tá de paciência. Que coisa é essa? Eu passei esse trem de boa. Literalmente todo mundo mata, e não sei como é a Nossa, vou ter que passar pra ela. Esse lugar deve ter sido importante para os gigantes. Parece até um teste. Bom, parece certo. E a resposta? Liberdade. Claro, faz sentido. Vai em frente. Tá bom. Frelsa. O que tá acontecendo? Ah, pensei que pudesse ter uma ponte. Os gigantes querem nos testar mais. Tem um
cristal naquele suporte de tocha. Será que acende? Isso ajuda, né? Acho que a gente tem que descer pra subir. Essas passagens parecem pequenas pra gigantes. Por que está indo? Você tá falando sério. Eu sempre falo sério. Esqueci. A mamãe disse que você nunca se interessou por história. Gigantes são só uma raça, como elfos e ultrafolk. Não quer dizer que sejam grandes. E a serpente do mundo? Bom, nesse caso, gigante também significa grande. Mas só existe uma. Outra regressada. Ataque vindo de cima. Quero até ver isso aí. Quero até ver isso aí. Opa, deu nem ver onde tá agora. Que isso tava ali. Cadê? Ué, cadê? Ai, você não fez não? Por quê?
Você não tinha matado os caras tudo? O que que o cara fez aí que você não fez? Mostra. Ah, não mostra não. Aí pula. Será que é pula mesmo? Pai, você tá bem ferido. Eu vou caçar esse torneio todo. Vamos guardar isso. São muitos cadáveres. BNR.
DNA. Quer fazer alguma coisa? Quer fazer alguma coisa? Hã? Qualquer coisa, né, filha? O que você quer fazer? Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. A gente conseguiu atravessar. É, eu vou ficar por aqui, pessoal. Deixa eu dar um save.